Então, diga. Sentou o cabelo no ar. Todos os códigos que ele usa. Compensação de lag 1, que isso não é. Matei eu. Ah, não matei não. Puta merda. Eu pensei com a granada de todo mundo. Ó, oh, tô chegando, tô chegando lá. Chegando lá onde? Lá na bomba? Tá na bomba lá. Como assim? Como é que o Júnior caiu aqui? Se tinha um cara ali atrás? Ah, ele voltou. É do lado, Júnior! Tá cego, Júnior! Caramba, do lado! Nossa, e a Clay, cara? E a Clay, meu Deus, a Maru tá lá, hein? A Maru tá lá, Arvi. Tá lá? Tá lá no ponto, lá na bomba, caralho. Foi no... Tá dançando, cara. O que eles podem estar fazendo, ó? Ah, não! Ah, em cima! Ah, porra, foi pro lado, tô pensando no outro. Maluca. Mais uma. Faz a casa atrás de você, hein, Júnior. Os caras estão descendo pela porta aí, ó. Aí. Aí mesmo. Aí, granada. Mais um. Ai. Ah, não. Onde que veio isso? É atrás de você. Tá pela janela. Ai. Tá atrás de você. Bota só o teasing. Tá perto lá. Essa aí foi sacanagem total. Ó, tem gente lá, hein? Esquerda. Esquerda, Cheese. Puxa! Puxa! Mano! Não. Tentei. Em cima, Júnior! Ah, meu Deus, tomou de novo! Direita, filho! Eu fui estourar a Clay, mano! Era nossa! Mas tudo bem, ó lá, ó! Essa foi... Não! Paquinha, rapaz! Ah, não! É o Spider! Agora grita, né? Nossa, Arvi! Essa foi rápida! Tá linda. Aí em cima, sai do campeonato aí, cara! Aí, tem! Vai lá do fundo! Pera aí! Fundo! Ah, Arvi, tá que ainda tem, hein? Matei aí, Clamper! Sai daí, Rádio! Tem aqui em cima! Volta atrás! Ai! Boa! Ah! Ah! Passou a esquerda! Uau. Eu caguei completamente no estamina, você ia perder a granada, me explodir e ele apareceu na frente! Continua! Tenta de novo. Eu sabia que ia acontecer isso. Com certeza. Na hora que o Stama disparou, eu falei, vai morrer na granada. Olha pra esquerda, bate dois. Aí, bate dois. Não tem como fazer os bots no Temal de Parkinson, não? Aê. Eu vou lá, hein. Ah, não, pode passar lá na frente. Puta que pariu. Essa foi linda. Esqueci o ataque, Eloy. Conseguiu largar a maconha de uma vez? A maconha nunca, né? Maconha é vida.
frente. Olha, matei o Kubaku. Ah, boa estar. Caralho, os outros estão atirando em mim, cara. Ai, ah, Eloy, ai, não, Eloy. Entrou na frente. Médico aqui na entrada. Boa, Tiz. Abaixado no respawn. Perdeu um respawn. O Arby enfiou a faca no Kubaku. Não, eu. Eu vou ter que mostrar esse áudio. Teve muita gente no grupo, acho que foi no grupo dos administradores. Fantástico. Ah, ave boa! Porra! Puta que pariu! Caralho! Vamos ver! Tudo mirando, vamos ver! Tá esperando, tem que jogar fumaça, vamos lá! Vamos lá, galera! A gente tem a pressão do paraquedas, vamos lá, todo mundo bota o target lá! Cair em cima, acabar com eles, vamos lá! Vai, bot! Securing Charlie! Consegui nem relar no chão, cara, não deu relar no chão. Ah, me pegaram. Vai, galera, vai, me pegaram. Ah, caiu, boa, Pega, gente, pega. Ah, o Kibe tá embaixo ali, galera. Vamos lá, todo mundo. Meu Deus. Tô fazendo por longe aí. Deus me livre. Pátio do céu. Pega aquela porra lá. Chupa, Roy. Vamos lá, gente. Pô, deu uma chupada por dentro. Ai, que chupa. Cruz em cima. Cadê isso aqui? Caraca, não sei se dá mais longe. Oh, raia tá aqui, gente. O raia está em cima. Tira isso daí, galera. Vamos lá. Peguei o Raul Maru. Ah, joguei a galera errado. Que susto, velho. Pô, galera, a gente tem que pegar isso aí e levar pro fumaça. Vocês estão caindo aonde, gente? A rebola é target, vocês caem em cima. Não tem como eles chegarem antes da gente, gente. Pelo amor de Deus. Ah, Deus santo. Ah, mataram. Agora fodeu. Vou fazer o ponto. É. Ah, agora vai, filha da puta! Agora vai cair essa merda na minha cara, até de sacanagem! A explosão do mapa na minha cara, na hora que eu fui matar o maluco! Que porra! Que susto do caramba! Securing C! Ai, viado, filha da puta! Ai! Losing Charlie! Peguei, matei, peguei! Ai, porra, mas caralho! Ah, morre! Caramba! Vontade, é possível! Essa é liberou o Spider, vamos deixar baixando! Ah, peguei! Faz a linha e espera, galera! Faz a linha e espera! Vamos lá! Eita! Ah, meu Deus do céu! Olha!
caiu atrás de mim. Caralho. Marines, get ready to move out. Boa, Mirage. Eu tô bugado aqui, velho. Eu tô vendo. Really tá bugado. Pode lá, Eloy. Levantar das paredes. Que? É só matar, não, hein. Eu tô time não, velho. Ah, não! O Baco veio contra a mão, foi mal. Foge, Raul. Foge, Raul. Todo mundo fugiu. Ah, puta que pariu. Get ready for the next round. Ai, morreu. Ai, cara, é safado. Bote, você tá me atrapalhando, bote. Para, bote. Para de me empurrar, infeliz. We have the enemy flag. Tava aí, Ramaru. Beleza. Recuperei a flag. Vamos lá, galera. Vamos recuperar essa linha aí. Inimigos paraquedistas. Perdemos uma. Vamos lá. Eloy morto. Ah, linda essa jogada aqui. The enemy has our flag. Morreu, morreu. Casa de frente pra flag. Casa de frente pra flag. Escada de frente pra flag. Ai meu Deus do céu! Ai meu Deus! Ai meu Deus! Puta que pariu! Pega na bandeira, olha a flag! Não, não. Galera, no chão! Negativo! Avança a linha! Tem que ficar na frente da flag! Avança a linha! Domina o prédio dos andares. Agora tá pegando. Ah, não. Ainda não, é nosso, é nosso. Fumaça na esquina. Ó, o Tec tá na casa dos andares. Prioridade é a frente, prioridade é a frente. Vamos lá, galera. É nosso. Opa, gente. Galera, sacanagem. Vamos lá, galera. Recupera a linha, avança a linha, fumaça. Boa, time, bora, bora. Ah, bateu da onde essa porra? Ah, Deus da onde? Pera aí, vou cagar ele. Cadê a fumaça na esquina, caralho? Vamos lá, gente! Lá em cima, espada! Lá em cima, espada, esquerda! Aí, aí, não, do lado! Fumaça e sai! Direita, direita! Fumaça e sai! Ali em cima, galera! Avança, galera, avança! Fumaça e sai! Foi mal o traquinho, tava tirando o lado. Fumaça e sai! Fumaça e sai! Vamos lá! Mal, vai! Eloy tá lá no fundo, galera, é a nossa esquerda, já passou. Pegou, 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 pegou. Ah, caí. Que ridículo. Vamos lá, galera. Fumaça e sai. Eles vão cair de paraquedas. Ah, Spider, não é possível. Vai dar, não. Fica aí, morreu, tiozinho. Vou pra caramba, porra. Tô pegando os snipers todos. Tem um cara ali em cima da gente. Olha a granada lá. Fumaça na esquina. Ah, não, tem gente atrás da gente. Fumaça na esquina. Tem que sair daí e pegar. Pegar. Nossa, traquinha. Pegar a frega. Ai, caralho. Joguei lá no respawn dele. Ai. Calma, amigo, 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 amigo. Eu não tô vendo quem tá lá, pô. Tô jogando o respawn dele. Oh, direita, Spider. Matei. Ó o kill, ó o kill, ó o kill. Ai, meu Deus. Ó,
bola, compadre! Isso, vamos, vai! Defende o Kino! Afonso, sai do spawn! Sai do spawn, galera! Sai do spawn! Afonso, sobe! Sobe, sobe! Ai, meu Deus! Quase, bora, quase! Bora, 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 bora. We are the enemy flag! Sai do spawn! Boa, oh, boa! Oh, pega a flag, pega a flag! Cadê a fumaça, cacete? Fumaça! Bora! Parabéns! We have the enemy flag! Eu não fumo! Caralho! Joga, Tizo! Joga, Tizo! Ah, meu Deus! Boa! Boa, Tizo! Vou apertar! We have the enemy flag! Como é que faz pra gente se espalhar? Podendo ter... Agora que eu... We win the red flag! Ó, oh, kill, oh! Kill, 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 kill. Filho da puta, deixa aqui. Bota o bot, bota o bot. Matei. Recuperamos a bandeira. Avança a linha. Essa porra aqui, cara. Eu mata salvando cara, o bot. Eu... Vamos lá, galera. Cara, avança a linha. O bot, olha o kill. Salvando o bot. Caralho, cara. Kill, eles não falaram nada. Meu Deus do céu. Boa, time, vai! Avança, galera! Corre lá! Corre lá! Corre! Objetivo entre ele e o spawn! Corre! Ai, meu Deus do céu! Vem atrás! Ai, já passou, Deus. Já! Vai embora! Ai, ai! Avança, gente, todo mundo! Ah, olha que fica falhando! Deus me livre! Vem! Fugir, Raul! Avança, galera! Mata ele! Na outra direção, Raul! Não! Tem feito tarde! Não, por cima! Aí, vai embora! Gente, é direto, velho! Sai da mira, sai da mira! Sai da mira, cara! Boa, boy! Caralho, tio! Que desespero! Que grande de fumaça, cara! Não é possível, gente! Deu mole pra caralho, os caras. Isso é básico, gente. Fumaça, os caras. Juntaram a gente tudo lá morrendo, querendo passar no meio da parada sem fumaça pra morrer, cara. Corre bandeira, time. É, ruxar a bandeira. Não tô jogando, Raul. Até durante. A filha da puta do bot que fudeu tudo, catou a porra da bandeira e deu seu cara pra casa. Boa, ai! Caralho, você fica certo, só não, cara! Poxa, ele é da. Relaxa! Vamos lá, galera! Protegendo! É de grava flag, grava flag, grava flag não, que isso, espalha! Protege a flag, gente, ninguém pega a flag! Reavisa, Tizo. Ah. Vamos lá, galera. Objetivo. Bora, bora. Não. Velho, olha aí. Ah! Na casa. Para não, galera. Para não. Fumaça. Cega ele. Segura a granada. Calma. Nossa, galera! Eles estão dando a volta, hein? Ah, viado! Gente, eles estão dando a volta! We have the enemy flag! Peguei! Ele já tá aqui no nosso spawn, gente! Beleza! Pegaram! Ah, o Rod vai pegar de volta! Matou por trás! A volta também não sei como é que pegou. Ah, meu Deus, lá, eu não quero brincar de granada não, galera. Olha lá, porra, galera, porra. Boa. Meu Deus, lá, tudo direito. O Kibe é uma bomba. O Kibe joga que nem um boot. Faz tempo. Avança, galera, avança. Ai, ai, eu só tô na volta de novo. Nossa, só que eu mato. Ah, meu Deus. Gente, quem é essa? Treca na casa dos andares. Ajuda! Avança, galera! Quem é atrás? Avança todo mundo! Vambora! Fumaça, avança! Para de ficar atrás do tiro à toa! Vambora! Cega eles! Ah, não é possível! Ah,
Ah, mataram por trás! Boa, tio! Caralho, cadê? Ai! Boa! Boa, Júlio! Nossa! Grande pena! Ah, boa! Recebe! Ah, bomba, time! Enemy has our flag! Ah, meu Deus, já tem um traquinho aqui! Perdi a bandeira, vamos perder a bandeira! Boa! Caíram já em cima dos prédios! Bota na bandeira lá! Bora, vai! Bota fogo! Ai, caralho! Securing Alpha! Volta ao seguro, velho! Vamos lá, galera! The bomb has been planted! Boa, mira! Enemy has our flag! Ah, o cara tava. Ainda tem, Raul! Vou falar a verdade, você deu uma trancada. Vamos lá, galera! Pera, não, escutei um barulhinho aí. Pega a flag de novo, pega a flag de novo! Agora tem que usar, hein? Aonde? Na onde, Kirby? Aê! Segura a vez, segura a vez. Vamos lá, vamos lá! The enemy has a flag! Raio de cima, raio de cima do barulho! Desculpa. Flag livre! Flag livre! Pode vir! Tem flag! Tem flag! Casa, do lado da bandeira. Quase plantando! Quase puta, plantando! Tem um cara lá em cima na casa quebrada no respawn. Alguém matou o Harris? Lutou pra gente já ganhou, galera. Nossa. Vem galera, vem! Ah, safado! Ó, oh, ele não saiu de lá ainda, galera! Não saiu de lá ainda! Galera! Cai no chão! Cara, cai no tá chão e da, faz da um objetivo! Para de estar da bandeira! Eu tô aqui, mas... Eu tô batendo aqui um lugar muito bem! Tá fazendo muito tempo! Não vi ninguém! Caralho! Ah, morri! Bateu, tá demorando, porra! Boa! Ah, era, já ah, tô aqui, tô aqui, tô aqui! Boa! O bloco na flag! Matou? Tô tem que pegar. Ah, merda! Eu vou ter que nasce com bomba. Aí, com bomba, tem que levantar a bomba. Vou passar aqui. Ah, galera! Força, galera! Me ajuda aqui, pelo amor de Deus! Raios na esquerda! Pô, foi mal! Tô passando agora! Tô tirando! Vou matar! Tô contigo, Junior! Ah, caralho! Por trás! Ah, bomba lá! Morreu! Ah, bom! Vocês têm sorte que eu tô sem play. Puta, acho que eu pariu, velho. Vamos lá, galera, aproveita! Ah, não. Enemy UAV is airborne! É, limpa aí mesmo. Meu Deus! Caralho, o cara atravessa a rua sem filmar, você não tem um puto tirando, gente! Nossa! Não adianta ficar com os caras atirando, a gente tem que atacar, gente! Nossa! Ah, mentira! Pô, você tá com um... Eu tô de Johnny ou não? Como que ele morre, cara? Juggernaut, você tem que atirar pra caralho! Friendly airstrike on the way! Eu sou médico, né? Porra! Vamos lá, galera! Avança! Avança, galera! Tô à esquerda aqui, eu viajo avançando! Ah, não esqueça desse cara! Avança, pô! Vamos, fumaça, avança! Ai, meu Deus, como é que... Muito boa! Cleia lá na frente, eu vou botar aqui atrás! Vamos lá, existe uma grande força do Raios
virar cardíaco. Uma grande possibilidade. Ai, caralho! O Raios é o cara que tem o coração mesmo. Ah, não, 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 não. Raios, é isso que eu tô falando. Os caras tão dando a volta. Vamos, galera! Caralho! Ó, bora, galera! Não é possível isso! Mas tem todo mundo aqui! Bora, bora! Flag! Tentando chegar lá, matar ele. Boa! Ele pegou por dentro da casa. Ah, não, foi ele. Ah, não. Oi? Ah, flag de novo não! Ah, tá uma munição! Tá que pariu! Vem! Ah, fiz merda! Ah! Ah, não! Caralho! Puta que pariu! Valeu, Arthur! Porra, a bandeira não é nossa, já tem a nada, cara! É óbvio! Deus me livre! Puta que pariu! O time é caralho, dificuldade do caralho pra avançar pra ele ficar perto da hora, cara. Vai pegar a bandeira de novo, galera. Olha, conseguiu te matar. Caralho. Não, mas ele me resolveu. Vai se fuder, me ajudar mais bala, pô. Tem que proteger ela, pegar a bandeira. Olha o Paulo, velho. Paulo, avança a porra da linha, foi isso que eu fiz. É só isso, gente. Deus me livre, avança, para de ficar parado atrás. Vamos lá. Cara, estou no lugar que você tá. Acabou a munição aí na hora. Ah! We are enemy flag! Lindo! Boa, Tizo! Passou no médico, hein, Tizen? Passou no médico, hein? Aham, sobreviveu, já tá bom. Porra, aquela granada lá deu azar. Não deu azar, não. Limpar, depois apareceu lá pegando. Não deu azar. Você sabe que não deu azar. Deu azar na minha concepção. Não, não deu azar, mano. Só se, porra, você, a bandeira era deles. Só podia ser nosso, não tinha como ser deles. Aí tu vai jogar a granada, aí todo mundo avançado pra pegar a granada, a bandeira, tu mata todo mundo, cara. Acho que é culpa do bot 4. Toda vez que conseguia avançar, alguém fazia merda e acabava com o time. Cara, eu não sei se eu tô esparto aí no time do Raio, ou se a gente vai ficar com medo, porque pode ser que a gente vai esparto aí com o Raio, né? Hein? Cara, no apocalipse zumbi eu tenho dó da casa da minha. Meu sonho! Quem não tem resposta que esse... Arvi? É, o Zé é feito um retardado. Já passou, Raias. Olha a frase aqui. Tá lá em cima, tá lá em cima. 150, tá tio, olha lá. 150, tio, Zé! Vai na janela. Olha lá. Desceu, desceu. Só falta 20 pro Tizo completar. Corre, caralho. O símbolo é um lobisomem com homem ali no estrado. Ah, não! Lobisomem de boca aberta. Alô, Raul. Valeu, Raul, abraço. Alô. Já que é uma só, né? Eu já pedia logo uma faixa, que é um líder. Tá bom! Volta, Vinito, não, Vinito! Para de dar telha, né? Zoou tudo o negócio do Pedro. Desculpa aí. Ah, não! Deus me livre! Levanta, Broquete! Valeu, meu Deus do céu! É nóis! Caiu! Pedro pega e leva pra eles, aí eu vou lá pegar e tomo tecado. Puta merda! Quando era a minha vez? Então, pô! Não! Ah, não! Ai, pô, caralho! Vou aqui, viu? Ah, não! Tá aqui o pai! Olha!
Nossa, deixa eu botar a cara. Ai, não, quase fiz merda. Suave, quase. Só apareceu o nome. We lost an objective. Não vai dar mais. Ah, pera aí. Vou pegar uma cerveja. Ah, deu a volta. Ó, oh, vira, vira que ele vai pegar. Ah, deu a volta. Ah, poxa! Valeu, Draco! Acabou, acabou! Olha o Junior Tank! É. We lost that ground, but it's not over yet. Get ready for the next one! Porra, vai ser de zero! Não sei o que tá acontecendo, vocês estão morrendo muito cedo, velho. Tá correndo demais! Half time! Não, tava fora. Eu só te matei. Vamos lá, vamos lá. Ah, não, ah, Deus me livre. Ah, não, não vi. É, você nunca vi, cara. Ah, não. Não, não. Deus me livre, tudo a mesma coisa. Ah, mas foi, eu não te vi lá não. Joguei a granada de proteção. Nossa senhora. Tá na mão, na nossa mão o negócio, perdeu. Securing Bravo! Tem que pegar essa arma, cara. Já tá. Esse toquinho já tá comigo. Bravo, Juju! Ô, time, vamos lá, vamos lá! Caralho, galera, acabei de entrar. Ai não. Vai, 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 vai. Ai, cara. Tô atirando aqui. Ah, me acertaram. Ah não, bot. Bora, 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 bora. Matei, matei o bot que me acertou. Securing cover. Desce aí, ah, desce aí. Não, desce, ah, desce, ah. Pula! Descer? Pula! Tá dentro não! Securing C! Não, mas foi nada errado, mano! Desgrila! Não é possível, cara! Ah, munição! Não, não! Não, não, não! Não, não, não! Olha o target! Olha como você pulou! Ah, tu fez tudo errado, cara! Larga o negócio! Deixa que seja pra outro, deixa o bot fazer! Caraca, levou tudo pra eles! Ah, meu Deus do céu! Tá muito longe, hein, Alan? Ah, não. Securing C! É, a gente tá fácil, não. Ai, caralho! Esqueci de tomar o Gardenal, fodeu! Ó, inimigo da torre pra cima! Securing C! Ah não, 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 não. Bem, agora foi botão errado. É, botão errado. Agora foi botão errado. Fui trocar de arma. Na moral. Tá foda aí. Deus me livre. 4TK, já mal começou. Segundo round. Tá foda. É o sono. É o puto... Esqueci de tomar Gardenal. Vou levar o puto estilo errado. Vamos lá, galera. Putz, bota aqui. Securing B! Tem que pensar. Não deixa ele entrar, velho. Securing Charlie. Vai. Ah, não, munição. Losing Charlie. Vem a outra lá. Fica perdendo com essa uma toda vez. Tô perdido que nem que puta. Pode spider. Ah não!
Aí, Bento, protegendo a C. Popping smoke! Changing mag! Securing C! Porra, Tsai! Securing Charlie! Vem, Spider, vem. Deixa eu trazer a C pra cá, não. Vem, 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 Spider! Ah, raio! Rick Ney? Parceiro da vida! Losing Alpha! Vai embora, vai embora! Já tá vindo aí, meu parceiro! Olha. Ah! Essa porra dele! Securing Alpha! Ah não! Pula com a APA lá pro outro lado, pro resto da gente. Securing Alpha! Exame. Securing B! Ah, não! Caralho! Puta que pariu! Ah, não! Securing B! Que lugar? E a outra? Matei! Valeu que tá me salvando aí! Ah, me deixa o cara morrer! Vai parar! Vai embora! Vai embora! Come on! Caralho! Puta que pariu! We lost that round, but it's not over yet. Get ready for the next one. Será que tá na gol? Mission accomplished. Good work, Marines. Dois inimigos na frente dele. Ele pensou que não ia aparecer na câmera. Dois inimigos na frente dele, vira, persegue, olha o amigo e mata. É uma coisa impressionante. Isto é arte. Ele queria salvar de merda. Deus me livre, cara. Puta. Gelo. Caralho, no reflexo agora. Oh, tu me via antes, cara da sombra. Ah, o Bobby olha a gente antes de ir pra esquina, meu irmão. Attack! Ah! Lá atrás? Ah! Que foi, João? Ah! Matei! Good job, team! Boa. Get ready for the next round! Nossa! Olha, safado! Você tá planta, vamos lá, vamos lá, vamos lá, empatão, vambora! Eu tenho que ter que cair, cara! Fix your killer! Ai! Deus. Só o tracker. E ele vai cair na minha clay. Olha a pressão. Defende. Good job, team. Get ready for the next round. Viramos. Nossa, vai ser de virada? Muito bom, virada, muito bom. Só falta mais três pra ganhar. Boa, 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 boa. Half time. Só você, Arv. É hora de se redimir, meu amigo. Só matar todo mundo?
Só matar todo mundo, é isso aí. Só, queria uma chance de se redimir é agora. Muito bom. Tá 1, 2, 3, 4. Não falta muito não, cara. Falta 4. Só matar o Traco. O resto. Attack! Tu se mata. Inhibe também, meu amigo. Defende, Simons. Ó, oh, na frente lá, velho. Mais alto pra direita. Olha o Traco ali, olha o Traco ali. Aí. Lá atrás, lá no fundo, banco, lá no passou. Ali mesmo. Não, puta que pariu, mano. Mano, não dá pra pular ali, não? Dedaram você? O que que houve, cara? Dá pra pular. Cara, não tem um pulinho, né? Tudo bem que tava de caso de... Ai, caralho, puta merda. Ah, não, hein? Ah, não, de novo, que merda! Ah, matei um! De leste, matei. Grenade! We have enemy flag! Vou atrás aqui. Ah, ajuda! Tudo morto, o que dá pra ir na bandeira, gente? Stimes 4 e 3 bots, calma, galera. Attack! Joga, galera. Em cima, Traquinho! Ah, tá todo mundo morrendo, ninguém fala, velho. Era bot, rapaz. Tá em cima da bandeira. Tá em cima da bandeira. Prédio em cima da bandeira, Júlio. Não vai se matar, é né, Júlio? É você e ele. Você não vai se matar. Ah, boa! Ah, oh, curioso! Tu era pra esperar, rapaz. Ele tinha que ir atrás de você, né? Você tinha que ir atrás dele, mano. Cara, todos os meus movimentos. E o Júlio ia pular e esse ia se matar ali. Ele quase chegou na beira do inferno ali. Ah, sério? Sério. Antes do carro explodir, eu já tinha morrido. Me mata aí, vou deixar. Ah. Armin, Rajas, contra Kirby e o Bolt. Quer dizer, só Rajas. Não, velho, como é que ele faz isso sem fazer barulho? Caralho. Tá sozinho, de novo. O Kirby tá em cima, ó. É dois bots, o Kirby e o bot. Aí. Não. Kirby tá pulando. The enemy has our flag! Como é que ele tá pegando, pulando? Tá pegando a bandeira. É. Como é que ele tá pulando? Bandeira é lá. Fudeu. Ah, tá bom. Ah, que coisa linda! Que isso? Puta merda! Que engrenada, velho. Do outro lado do mapa. Só que agora o Kirby sabe onde eu tô, cara. Eu tô fudido. É, porque não. A granada do Rast tem turbo. Aqui no Front Lines tem um. If player igual a. Outra granada dela. É, se player igual a Rajas, dá granada, anda 400 km. Uhum. Não vai ter como descer daí, não, Rajas. É. E só tem mais uma granada mesmo. Tu pular e tu morre. Ah, peguei! Blast win, né? Blast win. Ele não tá ouvindo, não. Nossa, nem ouvi o corpo. Meu Deus. Virada. Bom, pessoal. E a tags aí, pô? Antes, muito bom. Tá cedo. Boa, cara! Porra! Atrás de mim! We have enemy flag!
Ó a bandeira! Boa, Stars! Boa! Boa, mantém a linha! Vamos lá! Tô com medo! Mantém a linha! Boa, capitão, pode pegar D! Pode pegar D, capitão! Ah, safado! Matei o capitão aqui na direita! Morreu! Ah, deu de crer isso! Ah, matei! Fugiu em Alpha! Mas é no alto, o patrão da gente tá muito devagar, cara. Não, galera. Ah, gente. Não, pegou A não, né? Se pegaram A, gente. Porra, galera, tem que pegar na ordem. Trouxe atrás da gente, galera. Porra, que mole. De novo, a mesma burrice, gente. Caralho, 30 anos de PC, gente. Pegando lá atrás. Pegar na ordem, gente. Tô no E, tô no E. Capitão tá lá, tem uma, tem três lá no E. Nico tá no E? Não é. Ah, matei um segundo depois. Puta, vamos perder a linha toda, caralho. We have the enemy flag! Preste atenção na linha, galera! Tem que avançar em linha! Não adianta avançar! Querer pegar no outro lado! I'm reloading! Vamos lá, pega isso aí! Changing mag! We have the enemy flag! Our UAV is online! Oh, vamos lá! UAV is airborne! Não tem ninguém aqui embaixo, cara! Ah, é esse aqui atrás! Ai meu Deus, vamos perder o jogo! Não acredito que eu perdi o jogo! Puta que pariu! Pega o que é uma, Júnior! Avança e protege ele! Avança e protege ele! Gente, vem me proteger, pelo amor de Deus! Puta, morri! Foi mal, Traquinho! Porra! Aê! Caralho, gente! Não é possível estar com esse mesmo erro! Morreu duas vezes no mesmo jogo, ainda quer querer ganhar! Pega A, pega A. Avança, vem D. Passa lá, passa pro outro lado. Passa pro outro lado. Tamo bem, tamo bem. Pode virar completamente o jogo, avança, time. Cruising Alpha. Team avança das outras. Capitão. Pegando A, não deixa pegar não. Delta, delta, delta. Ah, meu caralho, perdeu o jogo. Ah, não pedi. Vamos lá, galera! Não é bandeira, não! A mesma coisa, galera! Pega. Vai lá, galera! É isso aí! Vai lá! Não deixa pegar D! Só tem D! Perdeu D, acabou! Enemy has our flag! Tá no D! Pegando D! A UAV is online! Securing A! Ei! É lá de baixo! Pega A, pega A, pega A! A secure! Boa! Avançar! Vamos avançar, vamos lá! Caralho, vocês não mataram o Raias ainda ali no D, no helicóptero? De morrer. Vamos lá, avança time, avança time. Raia tá entre depois de Delta. Entre Delta. Vamos, galera. Enemy captured our flag. Friendly airstrike on the way! É você, Junior! We have the enemy flag! Friendly airstrike on the way! Gente, we have the enemy flag! Eco, gente, eco! Joga a granada em eco! We have the enemy flag!
Aê! Não é nem mim, cara. Eco, eco, eco. Tô morto. We captured the enemy flag. Vamos lá, na ordem, vamos lá. Securing Bravo. Alto, alto, alto. Granada, meu Deus. Ai, mal Bento! Peguei o capitão dele! Morreu, morreu bem! Ah, não! Atira, bot miserável! Vai lá, vai lá, vai lá! Securing Bravo! Reloading! Ai, merda! Peguei! Mirado! Meu capitão! The enemy has our flag. Enemy, ah, não, cara. Vamos lá, galera, vamos lá. Sai de A, sai de alto. The enemy captured our flag. Moving. Ah, caiu em cima de mim. Espalha, espalha, mano. Tá perdendo o C, cara. Enemy UAV is on. Vamos lá, galera! Eu acho que vai dar tempo de virar, não, vou ter que virar tudo! Esquerda. Perdemos o E! Direita, olha o E, galera! É! Aê, peguei o capitão, pô! Securing A! Não, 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 não! Ah, ah, de novo, novo, não! Ah, não! Não, Ju, de novo, não! Terceira vez não dá, acabou! Não dá tempo! Não dá tempo! A gente tem que fazer na ordem, cara. A gente não faz assim, quando você atrás, a gente não pega o erro, tá bom? Não tem nada. A gente tem que pegar tudo e matar o capitão. Fudeu tudo. A mesma burrice três vezes no jogo. Ai. Cruising A. Ó, perdeu ele. É isso? Galera. Pega tudo. Pega A, pega qualquer um. Capitão é Bolt, velho. Ai, meu Deus do céu. Vai lá qualquer um aí. We have the enemy flag. Cadê? Losing Alpha. Enemy airstrike inbound. Matou o capitão dele. We love A. Não dá, galera. Três vezes não dá. Mission failed. Pode errar uma vez no jogo. Duas já é praticamente perder o jogo. Três não dá. Já Securing Bravo!
Ó, a Abre tá guardando a granada, ai, meu Deus. Ah, já era, hein, ó. Ai! Perdeu a Secura a Alva! Beleza, time! É. Ó, oh, B! Vem comigo, vem comigo! Ô, Júlio! Vem comigo, ô, cada um, cada um! Olha, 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 olha! Ai, matou, Treco, vai tirar! Longe, vem aí! Ah, não tem nada! Ah, era! É, já era! Aê, boa, time! Good job, team! Get ready for the next round! Pushing inside. Capture the hole. Watching. Muito ruim. Caralho, cara, a culpa é minha! Checlin aqui, cara! Cruzinho, mano! Cruzinho, mano! Ai, boa, velho! Espera a B, galera, olha o B! Caralho! Ah, não, que isso! O cara não olha pra mim! Cruzinho aí! Alho, A! Rápido, galera! Ah, meu Deus! Boa, tentei pegar a B ainda. Eu morro, já era. Eu morro, já era. Secure the gate! Salário, Kilimor! Boa! Salário, Kilimor! Subindo errado. Ah, viadinho, bota! Secure o Bravo! Mais um, Rag. Vai subir. Caralho! Secure me! Okay. Granada em beta. Ah, boa, Drek! Perdeu o ar, perdeu o ar! Não, matei! Deixa eu pegar B, não! Pegando o Alpha. Vou acertar essa granada. Ai, errei. Ai, mal, deixa eu pegar uma granada lá antes. Relaxa. Ai, é foda, velho. Vamos lá, galera. Vamos pegar outro. Se eu for pra outra, pega outra. Ah, não! Vai lá, pega a nave! Pega! Morreu todo mundo! Morreu todo mundo! Pega isso aí! Pega isso aí! Não! GL não, Warf! GL não adianta nada aí! Vou morrer! É por trás! Bravo, bravo, bravo! Por trás e tudo! Ah, pega essa coisa, mano! Vai! Time is running out! Boa, time! Não quero ser um não! Secure Alpha! Deu errado. Good job, team! Get ready for the next round! Ah, still at home! Securing me!
Não, é. Ai! Vou levantar. Securing me! Boa, time! Muito ruim, muito ruim. Ai, moço! Eles vão tentar ver, cuidado. Dele, B! Caraca! Ai, legal. Ah, não, filha da. Lascou. Eu vi, Benedito, queria entrar pela parede. Tô ruim, pô. Oxi. Good job, team! Cara, já. Que pariu. Ah, pô, ó, caiu à direita. Losing Alpha! Ai, bote! Ah, deu um sorte, vou colocar pertinho. Ah, não! O treco vai pegar B. Não sai não, velho. Eu peguei na sorte. Perdeu mais duas, galera! Ah, não é possível. Secure the gate! Ah! Mira o inimigo! Tá no ar, Olha pro ar, Bravo! Mira, Não. Olha o meio. Não, não, não. Não. Não vai ficar correndo de uma pra outra, não. Boa, time! Cruzing Bravo! Tá foda, velho. Entendi, não. Ah, pô, o negócio não subiu, né? Caralho! Cruzing Bravo! Ah, não consegui acertar, não. Acertei! Ah, olha essa! Tô falando que as granadas especial. Good job, team! As granadas foram lindas! Ah não, puta que pariu. Galera, não mole aí. Já! Pegar, tem que pegar. Segura agora. Securing me. Boa, Júnior. Ah, merda. Over secure. Boa, Júnior. Já estão pegando. Caralho. Porra, tinha um bot que pegou ali. Pega aí, Rai. Sai lá no puto que pariu. Que morro. É. Mas tá vendo esse camp, mano? É, protegendo. Se alguém tá pegando, ele dá ult camp. Ninguém tá pegando. Olha só, tá dando esse camp, porra. Ai! Ah, meu Deus do céu! Puta que pariu! Essa foi épica! Bote! We've lost a drone! Agora que pode, jogou granada, protegeu, o cara chegou dentro da facada!
É ganhar essa agora. Bot maldito. Olha isso. Tá com velho, hein? Sem chance. Tô demais de telhado. Execução. Galera, vamos lá. Esse é round decisivo. Eles podem empatar até virar o jogo nesse round. Ah, o cara cai na frente. Ah! Ah, merda. Easy, meu! Fora! Ah, velho. Ah! Deu uma granada no chão. Aqui, aqui, safado! Não vi, cara. Ó, galera. Losing me! Olha o B, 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 B! Ah, o outro correu pra cima do cara, velho. Ai, demorou, mano. Oh, ah, conseguiu! Good job, team! Get ready for the next round! Sit at home! Ah! Para aí, paraquedas! Losing Bravo! Eu te perdeu, já valeu! As duas vezes! E aí? Ai, não, mal! Boa, galera! Alado, robot! We lost Alpha! Peguei, galera! Peguei! Secure the Alpha! Vamos, pega B! Secure the game! Ah não! Ah, acabou! Morri! Pegou a B! Nossa, não era pra mim! Ah, não acredito que perdeu mais duas! Pega B! Segura B! Não! Secure the Alpha! Eu já tô na A, pô! Ah, é bom! Não, só! Tô vendo só a cavalgada aí. Securing me! Acredito. Securing me! Caralho, olha só, olha só, olha só! AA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 A
Our UAV is online. Quem aqui vai levar essa passada? Puxa! Morreu na Clay também, Edson? Não. Tu passou, explodiu uma Clay e eu morri. Você é do lado. Ai, merda. É Clay. Ah, voltei. Eu passei no meio do mato. Ai, caramba, eles são matei! Caralho, eu acredito que eu fiz isso! Puta que pariu! Ah, cagada, aleluia, Kiss! Aleluia! Ai! Friendly airstrike on the way! Ah, não. Que? Ai, caralho. Ah, meu Deus! Ah, meu Deus! Friendly airstrike on the way! Ah, não! Tem que pegar 4 ou 5 10. Friendly airstrike on the way! Ai, eu que sei, ah! Aonde? Ali? É. Nossa, não vi. Aê, boa! É o promovido, mano. Tô dois chances. Valeu! Boa semana. Boa noite, boa semana, todo mundo aí. Até a próxima. É, boa semana. Valeu. Boa noite. Boa noite. Valeu.